Leilão Produção do Nortão. 15 de junho, domingo, às 14 horas, durante a Exponop. 5 mil animais para cria, recria e engorda. Lote D15. 120 fêmeas Nelore, de 20 a 24 meses, com peso médio de 283 quilos. Leilão Produção do Nortão. Transmissão Canal Terra Viva. Realização Grupo Estância Bahia. Parceria Ricardo Nicolau.